Excelsior Take 1, The Fool. Thank you.
saiu muito, você acha? Sei. Okay. Pra caralho? É, claquete. Excelsior Take 1, The Bad Man's Waltz. Posso ir? Ok, Marcel? Ok, Marcel? Atenção? Plaquete. Excelsior, take 2, The Bad Man Waltz. Thank you.
Vai para o estradiotto na guitarra e já vai para a bateria e depois vem para o vocal, ok? Vai para o baixo. Não, vem para o baixo. Cobre aqui então, ok, Marcelo? Estradiotto, bateria, baixo. Não. Ah, eu sou a última. Eu entro antes que ela. Entra, a primeira voz que entra é minha. Segura na mão de Deus. Já para você daí. Atenção. Claquete. Vai, claquete. Excelsior, take um shine. Mais baixo para a bateria ali. Excelsior, take 2, shine. Signs which ways to go. So come down and make this cold Monday morning shine. There's something in your eyes to make it shine.
so calm and like this cold Monday morning shine. There's something in your eyes to make it shine. Excelsior Tequium, there's something you must know. Take two. Thank you.
dá uma clipada e fecha. Daí depois do tempo ele abre de novo. Som. Só um pouquinho, cara, que tá fechando e abrindo esse monitor. Som. Excelsior Take 1, I don't care. Excelsior, love resides in little parts of our lives. Som. Dá um pouquinho mais ganho aqui, Beto, na minha voz, por favor. Som.
Som, som, som. Thank you.
Celsius era o nome. A gente tirou o nome de uma emissora antiga de rádio de São Paulo. Mas não quer dizer nada em especial, é só um nome. Não tem... tem um patê chamado Celsius também, é verdade. A gente nunca experimentou, mas deve ser bom. Como é que tá o áudio, Ailton? Tá. Aí, qual é então a trilha sonora certa para o Celsius? Você fala de influências? É. Não sei, vocês falam no release da trilha sonora certa, né? Então qual é essa trilha certa? Pergunta difícil essa. Bom, na verdade a gente faz música por diletantismo. A gente não tem outro motivo para fazer música que não seja o de fazer música, pura e simplesmente. Não tem um objetivo por trás, como ganhar dinheiro ou... enfim, comer mulheres ou coisa do tipo. É puramente por fazer música. Vocês vivem de música? Ou não interessa viver de música? O Denis vive de música. Ali está ele. Mas do restante, não. Todo mundo tem trabalhos. E... outros empregos.
tocar para vocês uma questão de sobrevivência, é isso? É uma questão de sobrevivência. Eu me lembro de uma frase do Luiz, que é vocalista do Svetlana, que ele falou que quando a gente é bem novo, a gente fala que a gente precisa tocar, é uma necessidade. Quando fica mais velho, vê que no fim, era isso mesmo, no final das contas. Entenda dessa forma. E o cenário curitibano, como é que tá aí, Rafael? Vocês ligam para isso? Não? Cenário curitibano? Tem uma cena curitibana? Não sei, tem? Não, tem umas bandas legais por aqui, mas o que é cenário? Não sei, tem bandas bacanas na cidade. Faltam lugares para tocar e é aquela coisa de sempre. Melhorou em alguns aspectos, piorou em outros. Chamou muito a atenção a cidade por causa do Curitiba Pop Festival, tão badalado, mas... Enfim, depois de tudo voltou a ser o que era antes. Você acha que a mídia de alguma maneira contribui com vocês, assim? Será que a mídia deve contribuir com a gente? Ou será que a gente tem que achar o próprio espaço? Eu acho que é a segunda opção. A gente não pode cobrar tanto da mídia, a gente tem que fazer, cavar o nosso espaço. Muito fácil ficar falando, ninguém dá espaço pra gente, ou as bandas não têm espaço. Mais fácil é cavar o próprio espaço. Façam que nem os funkeiros do Rio de Janeiro, cavem seu espaço. Lance de CD... Clipe, coisa assim. Como é que vocês estão? Estão pensando em alguma coisa, não? A gente tem um CD gravado já desde o ano passado, e como a gente é um tanto lento, até agora a página não entrou no ar. Mas na outra vez que a gente esteve aqui, a gente já estava com o videoclipe pronto. Só um pouquinho, peraí. O que aconteceu? Tá, cadê o microfone, rapaz? Pronto. Ah, claro, desculpe. Pô, não tem mais pergunta nenhuma, mas vão ter que perguntar alguma coisa aí. Cadê o estádio outro, pessoal? Ah, perguntar alguma coisa, porque eu já não tenho mais pergunta. O que eu falei mesmo? Clipe do CD. Clipe do CD. Então, a gente... atenção, gravando aí? E daí, então, Rafael? A gente tem um CD pronto já há algum tempo, chama-se The Bolt, The Cloak and the Shoes. Desculpe, The Cloak, The Bolt and the Shoes. A gente gravou isso no ano passado, antes ainda de fazer o CD, a gente tinha feito um videoclipe. Aliás, eu me lembro de ter comentado sobre isso na outra vez que a gente esteve aqui, em 2001. E naquela época a gente falou que o site ia estar no ar em breve. Esse em breve foi bem mais longo do que a gente esperava, porque não está no ar ainda. Mas agora, de fato, em breve deve estar no ar. O CD vai estar disponível lá para quem quiser baixar de graça. E... quem antes ainda tiver curioso, que você escutar alguma coisa, a gente está no Trama Virtual, é o site da Trama, é www.tramavirtualtudojunto.com.br. Por um bom tempo a gente ficou com 3 músicas no top 10 deles, agora não sei onde elas foram parar, talvez alguém tenha entrado no nosso lugar, mas de qualquer forma é bem fácil de achar, tem um mecanismo de busca, é só digitar o nome da banda, Excelsior, e o mini site da banda aparece. Tá. Uma pergunta para eles, João? Falta fazer pergunta, né? Cor. Qual a sua cor preferida? Rosa, não azul. Tá bom, então troca. Vai lá. Para a máquina! Rodrigo, vem. Cara, já. Vai, Denis. De que maneira você acha que as bandas, em geral, podem aproveitar o fato de hoje em dia ser bem mais fácil, mais simples, fazer gravações caseiras? E até que ponto isso pode ser bom ou pode ser ruim? Não vai embora, Bruno. Eu acho que hoje em dia ser independente no Brasil é muito mais fácil do que ser independente há 10 anos atrás, 5 anos atrás ou até menos, porque o fato de você poder gravar isso na sua própria casa, no seu quarto, depois você poder distribuir, divulgar através da internet, é uma realidade muito mais favorável do que existia antes. E eu acho que, obviamente, que podem acontecer coisas boas e coisas ruins, né? Tudo depende da forma que você use essa tecnologia nova, nem tão nova assim. Mas eu acho que os pontos positivos são bem maiores que os negativos. O fato de você... acho que até o próprio amadurecimento, se é que se pode chamar disso, de toda, não cena curitibana, mas da música independente e nacional, se deve em grande parte ao fato da existência da internet. Hoje em dia você vê uma realidade que não se via há muito tempo atrás, ou então que até você poderia
ver algo semelhante, mas era restrito a guetos muito menores do que os que existem hoje em dia. Você acha que a quantidade pode... de que maneira a quantidade de produção, porque via digital, via essa possibilidade de gravar em casa, as coisas, você acaba tendo um número de produção, de produções independentes muito maior. Porque é muito mais fácil qualquer um. Até que ponto essa quantidade de produção pode levar a qualidade? Eu acho que a qualidade, na verdade, ela tá, não está tão vinculada à produção, mas ela faria parte de uma seleção natural que aconteceria por parte dos ouvintes, porque o que distingue a internet das outras formas de mídia é o fato de que a pessoa, geralmente, que vai atrás, ela está disposta a escutar um determinado tipo de música, ou pelo menos está buscando por um determinado tipo de música que ela já conhece, goste, e o grau de informação musical dessa pessoa geralmente é maior que o consumidor normal de música, aquele que assiste pela TV, nos programas tradicionais, ou lê em jornais e tudo mais. E, então, eu acho que isso acaba meio que jogando, separando o joio do trigo, meio que separando as coisas que valem a pena serem escutadas das coisas que não valem a pena. E eu acho que é positivo até que tenha uma quantidade maior. Você tem disso, com certeza, boas coisas vão surgir. E como é que você acha que nós que somos músicos, assim, a gente não ganha dinheiro com isso, mas quem pretende um dia ganhar dinheiro com isso, é uma questão muito complicada, dizer que é a questão do direito autoral. Que formas você, como advogado, você pode... Que soluções você vislumbra? Do que diz? Ah, MP3, essas bobagens todas assim? Tipo, é cópias piratas? Porque uma coisa, eu pessoalmente, eu concordo que eu acho que se você compôs uma música, acho que se alguém usar a tua música para fazer como um fim comercial, usar um comercial de TV, um programa, uma novela, sabe? Eu acho que você merece ganhar dinheiro por isso. Sim. E essa música, de repente, fica disponível para o mundo inteiro e você não tem ao mesmo tempo, você não tem um controle e as pessoas também não têm uma visão ética tão estabelecida a ponto de pensar, pô, vou avisar esse cara que eu vou usar a música dele. Vai. Tá, bom, eu acho que essa questão do MP3, na verdade, é muito mais... As grandes gravadoras conseguiram criar um monstro muito maior do que realmente é. Porque essa questão de direitos autorais não é... Os problemas que o MP3 traz a isso, ou outras formas de comercialização digital, ou de troca digital de músicas, não é pior ou menor do que rádios que executam sem pagar ECAD, ou o próprio ECAD, que é um grande problema, que geralmente o que ele arrecada para ali, pouco é repassado ao músico. Ou então o que é tocado através de meios tradicionais, CDs, discos, fitas, em outros lugares. Então, esse espanto todo a respeito do MP3 ou de cópias piratas, acho que é muito maior do que a realidade, do que acontece na realidade. Agora, e até uma grande arma nas mãos das grandes gravadoras, assim, porque é cada vez cercear mais o direito das pessoas de escutarem coisas boas. É cada vez mais, restringe cada vez mais essa possibilidade. E o MP3 é justamente o contrário. O Kazaa, o Grokster, ou seja, qual programa de troca de arquivos que seja, ele permite que você tenha, mesmo sem ter condições financeiras, ter um acesso muito grande de vários tipos diferentes de música. E eu acho que para aquelas pessoas, assim, para quem levanta a bandeira do direito autoral e tudo mais, eu acho que o prejuízo que isso acaba causando é muito pequeno em relação ao benefício que isso traz. Porque aqueles que realmente consomem música e sempre consumiram música, comprando CDs, comprando discos, continuam comprando até mais do que no passado, porque eles conseguem descobrir coisas novas, conseguem descobrir artistas, discos, que eles nem imaginavam que existissem através do MP3. Eles escutam a música, veem de que álbum e vão lá e compram. E aqueles que eram compradores não tão assíduos assim, continuam não sendo, ou pararam de comprar, mas isso representa uma margem muito pequena de mercado. Eu acho que na verdade, é mais uma grande sacanagem das grandes gravadoras, assim, esse papo todo. Como é que você pode definir o som do Excelsior Sajoto?
Eu acho que ele se autodefine. Seja nas... Se você escutar o CD gravado, você vai escutar uma característica. As músicas mais novas têm uma outra característica. Eu acho que é meio sem propósito definir o som, tentar rotular ele, porque eu acho que é mais fácil para quem está ouvindo fazer isso. Essa coisa assim que eu vejo um pouco ali do Rafael, o descomprometimento assim, com a coisa, né? Não é também um estilo, uma maneira de marketing? Assim, a gente troca para o sobrevivente, para o que gosta, né? Você não acha que é um marketing também? Não acho que seja marketing, eu acho que é uma questão de liberdade. A partir do momento que você assume um compromisso em fazer uma coisa comercial, invariavelmente você vai ter que dar o braço a torcer em alguns momentos. E a grande vantagem de ser uma pessoa, de ter uma banda, de ter uma postura musical completamente independente, é o fato de que você não tem comprometimento com ninguém, a não ser você mesmo, a não ser as pessoas que estão tocando, e é isso que basta. Então a banda define o que ela gosta, o que ela não gosta, o que ela quer, o que ela não quer fazer. E isso só é possível graças a esse fato do desprendimento financeiro. Assim, ninguém trabalha com o que nós produzimos com o Excelsior. O Excelsior não nos provê dinheiro. Então, todos nós trabalhamos com outras coisas. Mesmo quem trabalha com música, trabalha com produção musical em estúdio, em coisas do gênero. Mas o Excelsior em si não tem essa prerrogativa para a gente. E isso permite que nós tenhamos a liberdade criativa que nós não teríamos caso a gente tivesse uma expectativa de contrato, gravadora, público grande e coisas do gênero. Você acha dessa coisa de gravadoras grandes, o mercado independente é o mais legal? Dane-se os meios? Não é uma questão de postura, nem... Eu acho que essa questão, o charme do alternativo, isso é uma coisa muito antiquada, muito... Não existe um nexo nisso, na verdade. É uma coisa completamente absurda. Nós somos alternativos, independentes, pelo fato de que nós produzimos, pagamos pelo que a gente produz, nós arcamos com as nossas próprias despesas. Nós não dependemos de nenhum tipo de orçamento, nenhum apoio de gravadora, ninguém mais a não ser nós mesmos. Então, acho que o alternativo só cabe para definir isso. Não é um estilo de vida, não é alguma coisa comportamental, seja lá o que for. Acho que tem muitas pessoas que talvez ainda acreditem nisso, acho que talvez seja uma característica de uma faixa etária mais adolescente, mas depois de um certo tempo se percebe que o alternativo, o indie, ou seja lá que nome que isso tenha, na verdade é uma maneira de você conduzir a música, simplesmente, uma maneira de você trabalhar com a música. Para encontrar o Excelsior, como é que a gente encontra aí, Jojo? Bom, tem duas maneiras de encontrar o Excelsior, ou na... Agora tem várias maneiras de encontrar o Excelsior. Você pode, na internet, a nossa página oficial, o endereço será o endereço vai ser www.excelsiortheband.com, sem o BR. E, por enquanto, tem o site da Trama Virtual, nós temos um mini site lá, com 3 MP3 do disco que nós gravamos, que é o www.tramavirtual.com.br. E também tem um e-mail, que seria excelsiortheband@yahoo.com.br. Tá, segura a fita um pouquinho.